Alguém aí de vocês já ouviu falar ou já assistiu à orquestra Ouro Preto? Quem já levanta a mão? Só quem já? Pouca gente, né? A Orquestra Ouro Preto, pessoal, é uma orquestra que ano que vem, 2020, ela vai fazer 20 anos de idade já. É um projeto artístico, né, cultural, que vai fazer 20 anos. E mais ou menos quando ela tinha assim, uns 8, 9 anos, a orquestra criou um projeto que se chama Orquestra nos Distritos. Né? Esse projeto faz com que a orquestra, Ouro Preto, vá em cada um dos distritos de Ouro Preto. Né? Nós temos 12 distritos na cidade e esse ano nós vamos em 8, nós não vamos em todos. E Antônio Pereira é um dos distritos que a orquestra vai se apresentar. No final aqui da palestra, eu vou passar um papel para vocês, não sei se para vocês ou para o diretor ou para os professores. E aí nesse papel vai ter o dia da apresentação, que vai ser domingo agora, o horário e o local. Junto com esse papel, vai ter uma surpresa para vocês. Tá bom? Mas aí no final eu vou falar o que é essa surpresa. E aí vocês vão, eu acho que vocês vão gostar, tá bom? Bom, alguém aí sabe o que é palestra? Quem sabe o que é palestra, levanta a mão. Não? Pouca gente, né? Umas 4, 5 pessoas levantaram a mão. Palestra, pessoal, palestra, ela pode ser de várias formas, né? No caso da palestra de hoje, né, eu vim aqui falar para vocês, passar algumas informações sobre a Orquestra Ouro Preto. Aí eu vou passar vídeos, vou passar música, eu vou mostrar algumas imagens aqui também. E aí a gente vai conversando. E o objetivo da palestra, né, é que a gente chegue no final e que vocês saibam um pouco mais sobre a orquestra, um pouco mais sobre a Orquestra Ouro Preto e principalmente sobre um músico em especial da Orquestra Ouro Preto, que vai estar tocando aqui no domingo nessa apresentação, tá bom? Aí, para a palestra dar certo, lógico, eu vou precisar da atenção de vocês, né? Vocês vão precisar prestar bastante atenção. Eu vou fazer algumas perguntas durante a palestra, aí vamos saber se vocês vão conseguir responder também, tá? Mas podem ficar tranquilos, é uma palestra que vai durar mais ou menos 40 minutos, e eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá bom? Eu só vou pedir então mesmo a atenção de vocês e o silêncio, ok, pessoal? Ok, Marco? Vamos começar? Tá ok. Então vamos lá, pessoal. A Orquestra Ouro Preto, como eu falei, é um projeto, né, da Cidade de Ouro Preto, é um grupo musical da Orquestra da Cidade de Ouro Preto, que é um grupo de músicos que tocam alguns instrumentos. Os instrumentos que o pessoal toca são os instrumentos que a gente chama de instrumentos para músicas clássicas, né? É o violino, o violoncelo, o contrabaixo acústico. Vocês vão ver aqui esses instrumentos e alguns outros, tá bom? Então a gente vai começar assim, ó. Primeira parte da palestra, eu vou mostrar para vocês, vou colocar aqui uma música. Atenção!
Eu vou colocar para vocês aqui, pessoal, uma música. Não tem imagem por enquanto, é só a música, para vocês só escutarem. Aí eu vou pedir para vocês prestarem bastante atenção no que vocês estão ouvindo, porque depois eu vou perguntar para vocês o nome e apresentar umas imagens e perguntar se o som desses objetos estavam na música que vocês ouviram, tá bom? E aí a gente vai conversando sobre a música, sobre a orquestra. Então vamos lá, atenção, hein? Só um minutinho. Espera aí que deu um probleminha aqui. Será que eles não desligou? É. Agora vai, pessoal. Gostaram da música? Sim. Gostaram? Alguém já tinha ouvido essa música alguma vez? Essa? Algumas pessoas, poucas, né? Essa música, pessoal, chama La Comparsita. Engraçado o nome, né? La Comparsita. É porque é espanhol. É espanhol, né? La Comparsita em espanhol significa a companheira, a acompanhante, a amiga. A comparsa, né? A pessoa que está do seu lado ali. Tá bom? Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre essa música. Eu vou mostrar então aqui agora as imagens de alguns objetos. E aí vocês vão me falar se os sons desses objetos estavam ou não na música, ok? Vamos lá, hein? Vamos ver se vocês prestaram atenção, hein? Primeiro esse aqui, ó.
Violino, né? Eu acho que esse instrumento quase todo mundo conhece, né? Violino. Então vocês acham que esse aqui estava na música? Quem acha que não estava? Ninguém? E quem acha que estava? Todo mundo, né? Eu acho que não. Ah, então vamos ver, hein? Ó, então pessoal, esse aqui eu vou colocar no grupo dos instrumentos e dos sons que estavam na música, ok? Sim. Vamos continuar, hein? Próximo. Como que é o nome desse instrumento? Como? Sanfona. É, na verdade, verdadeira mesmo, esse instrumento se chama acordeon. Mas todo mundo chama de sanfona. Pode chamar de sanfona, não tem problema não. Tá, pessoal? Mas o nome mesmo dele é acordeon. Vocês acham que estava? Sim. Quem acha que estava, levanta a mão. Quem acha que não estava, levanta a mão. Algumas poucas pessoas acham que não estava e a maioria acha que estava. Então eu vou colocar no grupo dos sons que estavam na música. Pode ser? Sim. Ok, vamos em frente, hein? Esse aqui agora, vamos ver. Como que é o nome desse instrumento aqui? Corneta? Alguém conhece por outro nome? Corneta. A maioria das pessoas chama isso aqui de corneta. Vocês não vão lembrar, mas os professores vão. O Marco também vai lembrar. Teve uma Copa do Mundo na África. Teve no Brasil há pouco tempo, vocês lembram? E teve uma que foi na África, muito tempo atrás. E lá, pessoal, esse instrumento aqui é um... Assim, todo mundo adora esse instrumento lá para levar para o estádio. Então todo mundo levava esse instrumento e a torcida levava. E ficava tocando. Sabe como que eles chamam isso lá? Na África do Sul, né? Chama de vuvuzela. É. Ela tem um som meio estranho, assim, uma coisa meio... Pô, não é? Já ouviram, né? Esse som estava na música? Não. Não? Quem acha que estava, levanta a mão. E quem acha que não estava? Ah, a maioria acha que não estava, né? Então ele vai para o grupo dos instrumentos que não estava. Esse aqui agora, pessoal, quem não prestou muita atenção não vai saber se estava ou não estava, não. Tá? Ó. Hã? O que é isso aqui? É um gato, né? Tinha gato na música? Não! Tinha miado na música? Não! Não, né? Então a gente vai colocar no grupo dos sons que não estavam, não é isso? Agora eu vou mostrar um aqui pra vocês e eu quero saber se tava ou não tava, hein? É? Como que é o nome desse aqui? Hã? Sanfona? Eu vou pegar a sanfona para vocês verem aqui. Essa é a sanfona, né? E esse aqui? Hã? Ó, esse aqui, pessoal, esse aqui é a sanfona, que a gente chama de acordeon. Não é isso? Esse aqui, ó. E esse aqui? É outra sanfona? Não. É o quê? É um instrumento menos conhecido no Brasil, né? Esse instrumento, pessoal... Oi? Esse instrumento... Você não lembra o nome, né? É. Esse instrumento existe no Brasil, algumas pessoas tocam, mas poucas. Esse instrumento, pessoal, chama bandoneon. É, eu vou mostrar pra vocês. É o bandoneon. Acordeon... E bandoneon. Eles parecem até no nome, né? Eles são parentes, assim, distantes. Eles lembram, eles parecem um pouco o outro, tem um som às vezes meio parecido, mas eles são diferentes. O acordeon e o bandoneon.
O bandoneon, pessoal, esse bandoneon, o bandoneon é que eu vim falar mais para vocês hoje. Ele é um instrumento que fez muito sucesso em países que são vizinhos do Brasil, Uruguai e Argentina, sabe? E eu vou mostrar para vocês aqui agora a mesma música que vocês ouviram agora com imagem, para vocês verem quais desses três instrumentos que estão na música, esses dois mais o violino, né? Nós escolhemos esses três aqui e falamos que estavam na música? Sim. Não foi esses três aqui? Sim. Ou eu estou falando mentira? Não, né? Esses três aqui nós falamos que estavam na música. Vamos ver. Presta atenção na pessoa que está tocando o bandoneon. Olhem bem para ela, hein? Esse senhor aí, ó. Vamos lá de novo, pessoal. Tinha violino? Sim. Tinha, né? Tinha o acordeão? Não. Tinha ou não? Não. Quem acha que tinha? Quem acha que tinha? Quem acha que não? Não, não tinha, pessoal. Tinha o? Bandoneon. Tinha o bandoneon. É porque eles são instrumentos parecidos mesmo e o som às vezes confunde a gente, né? Agora vocês reparem aqui, ó, o bandoneon, não sei se vocês viram lá, ele tem esses botõezinhos aqui dos dois lados, ó. Dos dois lados é botõezinhos. Oi? É, esses botõezinhos aqui dos dois lados.
Já o acordeon, ó, tem botõezinhos de um lado e um piano do outro, né? Essa é a diferença, né? Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho mais deles. Mas agora falando aqui do bandoneon, pessoal. O bandoneon, ele é um instrumento que foi inventado na Alemanha. Já ouviram falar da Alemanha? Sim. Na Alemanha, né? A Alemanha é um país na Europa. E ele foi inventado, o bandoneon, ele foi inventado mais ou menos no meio do século XIX. Em qual século que a gente está hoje mesmo? No século XXI. E o bandoneon foi inventado no século XIX, no meio. Então, olha só, do meio do século XIX até o meio do século XX, um século tem quantos anos? Um século tem 100 anos. Por isso que a gente chama de século. São 100 anos, né? Então, do meio do século XIX até o meio do século XX, são 100 anos. Só que a gente já está no começo do século XXI. Então, a gente pode colocar aí mais pelo menos 50 anos. 100 mais 50... O bandoneon tem mais ou menos 150 anos que foi inventado. Talvez um pouco mais, talvez um pouco menos, entendeu? Mas ele foi inventado lá na Alemanha. E interessante que ele foi inventado, vocês não imaginam para quê. Vocês já viram, por acaso, em algum filme, ou até na Igreja de Mariana, por exemplo, tem uma coisa que a gente chama de órgão, que parece um piano, assim, que tem uns tubos. Quem já viu isso? É? Aquilo ali chama órgão de tubos. A pessoa toca no teclado e o som sai naqueles tubos enormes. Eu vou mostrar para vocês aqui um órgão de tubos. Só que o que acontecia na Alemanha? Lá tinham muitos lugares, cidades menores, as igrejas, não tinham condições de ter um instrumento desse. Porque ele é um instrumento muito grande e muito caro, era muito caro desfazer o órgão de igrejas. Aí, eles pensaram, ah, vamos então inventar um instrumento que tem o som parecido com o órgão de igreja para a gente poder tocar nas nossas cerimônias religiosas. E aí inventaram o bandoneon. O bandoneon, então, conseguiu ir para um monte de lugar e começou a fazer música em um monte de lugar que não existia porque não tinha o órgão. Entenderam? Esse foi um dos motivos. Só que o que, que acontecia, pessoal? Vocês viram o tamanho do bandoneon, né? Vocês viram a pessoa tocando ali, né? É um instrumento mais ou menos desse tamanho, assim, ó. E aí você abre, ele tem um fole, né? Que abre e fecha, tipo a sanfona. Mas ele fica desse tamanho e ele não é muito pesado. As pessoas, então, pegavam aquele instrumento que tocava na igreja e levavam para casa. E tocavam nas festas de família, nas festas dos bairros, né? Nas festas das ruas, em grupos musicais. Então o bandoneon passou a ser, além de um instrumento que se tocava na igreja, um instrumento que se tocava no dia a dia, na música popular que a gente fala, né? Então o bandoneon teve essas duas funções, né? Agora eu vou mostrar para vocês aqui um órgão de tubos. Vocês vão ver o que é o órgão de tubos aqui, ó. Olha só. Tá todo mundo vendo, pessoal? Sim. Vocês estão vendo uma pessoa de camisa azul em pé e uma pessoa de camisa preta sentada ali? Sim. Aquela pessoa sentada, ela tá tocando um teclado. E o som vai saindo naqueles tubos aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Esses tubos aqui. Cada tubo daquele ali faz um som. E aí a pessoa vai tocando o teclado, cada tecla tem um sonzinho que sai ali no tubo. Entenderam? Eu vou mostrar o vídeo agora de uma pessoa tocando um órgão de tubo para vocês. Thank you.
Entenderam, pessoal, como que é o órgão de tubos? Sim! Só tem uma diferença nesse aí, não sei se vocês repararam, que a pessoa está tocando num lugar e os tubos estão lá atrás. Vocês repararam isso? É porque essa apresentação foi uma apresentação especial, porque foi o dia da inauguração desse instrumento nessa igreja. Mas geralmente o músico fica perto dos tubos. E vocês viram aquela pessoa em pé do lado dele, igual tinha uma pessoa em pé na foto? Aquela pessoa, vocês viram ali, né? Porque aquele órgão ali, ó, tinha acho que quatro teclados assim, um em cima do outro, não era? E ele ainda tocava umas coisas com os pés, vocês viram? Fazia uns sons. E aquela pessoa que estava do lado dele, ela fica em pé para passar a página que ele está lendo a música ali, ó, para ajudar ele. Por isso que tinha aquela pessoa em pé do lado. Entenderam? Agora, pessoal, vocês viram que é um instrumento grande, não é? Deve ser um instrumento caro de se fazer também, né? Difícil, né? Deve ser milhões, né? Não sei quanto custa. Mas aí agora eu vou mostrar o bandoneon, que foi inventado lá na Alemanha. Pode ser, né? Não sei. Pode ser. Aí eu vou mostrar para vocês agora, pessoal, o bandoneon, tocando também uma música religiosa. A música não é a mesma que essa, mas é do mesmo compositor. É um compositor que se chama Johann Sebastian Bach. É um compositor religioso que tocava músicas religiosas há muitos anos atrás. Preste atenção no som do bandoneon. Se ele não parece um pouco com o som do órgão, de tubos, e tocando uma música religiosa. Preste atenção na pessoa que vai tocar, hein? O bandoneon. Gostaram? Sim. Parece um pouco o som do órgão de tubos mesmo, não parece? Ele, como eu falei, ele foi criado exatamente para substituir os lugares que, né? As igrejas que não tinham, em vez de ter o órgão grandão, caro, tinha o bandoneon para fazer a música. E também para tocar nas festas populares, nas ruas, né? Mas aí o que aconteceu, pessoal? No final do século XIX, muita gente mudou da Europa
para a América do Sul. Eu vou mostrar um mapa para vocês aqui, para explicar como que aconteceu. O que aconteceu quando essas pessoas vieram de lá. Olha só que interessante, pessoal. Está todo mundo vendo? Todo mundo vendo? Vocês já viram um mapa parecido com esse? Como que é o nome desse mapa? Mapa do mundo, né? Mapa Mundi. Mapa do mundo. Aqui, ó, na verdade, está faltando um pedaço ainda, né? Daqui para cá ainda tem outros países. Só que o que importa para a gente é daqui para cá. Aqui, pessoal, ó, o azul, que é azul aqui, ó, é o? É o mar, né? Os oceanos. Tudo que é azul claro, né? Esse verde aqui, ó, vocês conhecem esse mapa aí? Aquele mapa... Aquele é fácil, né? Aquele é o Brasil, né? Ah, vocês estão vendo um vermelho lá? Sim. Ali que é a Alemanha. Ali é a Alemanha, onde foi criado, foi inventado o bandoneon, né? Foi criado lá. Olha como é longe. As pessoas, então, pessoal, elas pegavam um barco, porque não existia avião na época, no final do século XVIII, elas vinham de barco. E elas vinham, olha só o percurso enorme que elas faziam, ó. Saía de lá, aí passava aqui, ó. Essa parte aqui é a África, tá, gente? Os países da África, ó. Eles passavam aqui, perto da África, e chegavam no Brasil. Muitos dias dentro de um barco, muitos mesmo. O pessoal da Europa preferiu vir mais pro sul. Do sul, o sul é a parte de baixo, ó. Então, quando eles vieram para cá, eles vieram para o sul do Brasil. Tá vendo esse amarelinho aqui? Tá todo mundo vendo esse amarelinho? Isso já é um outro país, que chama Uruguai. Já ouviu falar do Uruguai? É aqui, ó, na parte de baixo. Olha como que ele é pequeno, perto do Brasil. Pequeno, né? E o azul mais escuro aqui, ó, é um outro país, que é a Argentina. Já ouviram falar da Argentina? Sim. Já. Né? E o pessoal vinha lá da Alemanha e trouxeram o bandoneon. E começaram a tocar nessas regiões. E o bandoneon, pessoal, ficou tão famoso, mas tão famoso. Todo mundo gostava do som do bandoneon. Todo mundo tocava, fazia grupos musicais. Aquela música que vocês ouviram no começo, como que era o nome dela mesmo? Lá? Lá com Parcita, lembra da música? Aquela música foi inventada aqui, ó, no Uruguai. Aquela música, o estilo daquela música a gente chama de tango. Já ouviu falar de tango? Sim. O tango é um ritmo musical, um estilo musical e também uma dança. O que que no Brasil que é um estilo musical e uma dança ao mesmo tempo também? Hã? Que a gente começa a ouvir e já começa a fazer assim, ó. Samba, né? O samba. O samba é um estilo musical. A gente ouve samba, não ouve? Às vezes vai para umas rodas de samba, umas coisas assim. E a gente dança o samba também. Então ele é uma dança. Lá na Argentina e no Uruguai, existe o tango. Lá as pessoas tocam o tango, né? Como a orquestra tocou, que vocês viram tocando um tango. E as pessoas dançam o tango também. No Brasil... Tem também um outro estilo, né, musical, que é estilo musical e é também dança. Como que é aquele que a gente dança que tem o acordeon, tem a sanfona? Como que chama? Que a gente dança assim, ó. Forró. Forró, né? Muita gente chama o forró de baião, mas a gente conhece mais como forró, né? Então, no Brasil a gente tem o samba e o forró. E na Argentina tem o tango, que é um estilo musical e também uma dança. Eu vou mostrar para vocês aqui agora um tango. O pessoal, a música é a mesma, é Lá com Parcita. Você encosta a porta aí. É um estilo musical, que é o tango. O pessoal vai tocar, vocês vão ouvir o Lá com Parcita, é a mesma música, a famosa Lá com Parcita. E uma dança também. Querem ver? Thank you.
La Comparsita? Tá um pouco diferente, mas é a mesma. E eles dançando tango, ó. Gostaram do tango, pessoal? Sim! Então o tango é uma música, né? Um estilo musical e uma dança, duas coisas, né? Então, pessoal, agora vocês lembram que eu falei, prestem atenção na pessoa que está tocando bandoneon, não falei isso? Sim! Era essa pessoa aqui? Sim! Ah, todo mundo tá vendo aqui, ó, esse senhor aqui? Sim! Ah, esse senhor aqui, olha. É, esse senhor aqui, gente, o nome dele é Rufo Herrera. Rufo, R-U-F-O. Rufo. Ele, pessoal, é um dos criadores da Orquestra Ouro Preto. E ele vai estar aqui em Antônio Pereira tocando o bandoneon. Né? Para quem for lá assistir, vai ver o Rufo tocando o bandoneon, tocando a música La Comparsita, que é a música que é o tango mais famoso do mundo. Tá bom? Eu vou colocar aqui agora um último vídeo para encerrar. Tá? O Rufo é argentino, inclusive. Lembra que eu mostrei os países lá? Uruguai, Argentina. O Rufo... Oi? Oi? A palestra eu estou dando aqui. Vocês vão ver a apresentação lá. Entendeu? Quando vocês forem. O Rufo é argentino. E ele veio para o Brasil há muitos anos atrás, criou a orquestra e toca na orquestra, até hoje. Vocês estão curiosos para conhecer o bandoneon, ver o Rufo tocando? Sim. É legal, né? É bem legal, né? Eu vou colocar um último vídeo aqui agora, para vocês verem o Rufo tocando uma última música, que se chama El Choclo. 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 Choclo significa milho. Milho, em espanhol. Então a música é O Milho. Eu vou mostrar para vocês. Para vocês verem o Rufo tocando, o bandoneon. E vocês vão ver o bandoneon mais de perto agora. Preste atenção na mão dele, a dificuldade que é para tocar o instrumento. Bandoneon. Thank you.
fica mais rápido agora, mais difícil. Daqui a pouco, desculpa. Ainda tá devagar, né? Daqui a pouco fica mais rápido, ó. Mais difícil de tocar. Então, pessoal, gostaram do bandoneon? Sim! É lindo o som dele, não é? Sim! E quem vai assistir domingo? Sim. Ah, agora eu vou explicar. Eu vou explicar para vocês agora como que vocês vão fazer para ir na apresentação. Vocês lembram que eu falei que tinha um papel que eu ia passar para vocês no final? O papel, pessoal, é isso aqui, ó. Cada um vai ganhar um, tá? Não precisa se preocupar, não. Tá todo mundo vendo aqui? Isso aqui é um desenho de uma orquestra, tá vendo? Da Orquestra Ouro Preto, ó. Inclusive o Rufo tá aqui, ó, tocando o bandoneon, ó. Sentadinho aqui. Olha lá, tá vendo? Cada um vai ganhar um papel desse aqui. E o que que vocês vão fazer? Primeiro vocês vão mostrar pros pais, né? Falar que vocês querem ir na apresentação. E tá aqui, ó, o dia da apresentação em Antônio Pereira é dia 6 de outubro, domingo, tá aqui. Antônio Pereira, Igreja Nossa Senhora das Mercês, horário 18 horas, tá? 6 da tarde vai ser a apresentação. Vocês vão levar isso aqui para casa? Vocês estão vendo uma linha aqui, ó, mais grossa? Tá vendo uma linha aqui mais grossa e outra linha mais grossa aqui? Vocês podem recortar e aí vocês vão ficar só com essa parte do meio aqui, ó. Não é isso? Vocês vão tirar a parte de baixo... Da linha para baixo e da linha para cima. Aí o que, que vocês vão fazer? Vocês vão colocar aqui, ó, tem um lugar para colocar o nome, a idade de vocês e o distrito que vocês moram. Tá bom? Vocês vão colorir isso aqui. Colorir do jeito que vocês quiserem, mas tem que ser o jeito mais legal, mais bonito que vocês conseguirem, hein? Vocês vão levar isso aqui no dia da apresentação e vocês vão trocar por um brinde bem legal da Orquestra Ouro Preto. O desenho vai fazer parte de uma exposição das crianças que vai ficar na frente da igreja para todo mundo que passar ver os desenhos de vocês na hora da apresentação. Tá bom? Todo mundo entendeu? Sim. Levar para casa, mostrar para os pais, né?
o dia, o horário, o local em Antônio Pereira, recortar, colocar nome, idade e distrito, colorir, levar no dia da apresentação para trocar por um brinde. Mas agora é o seguinte, pessoal, precisa entregar o desenho na hora que vocês chegarem, porque aí a gente vai ter que pegar o desenho e colocar na exposição para vocês verem na hora que vocês saírem da apresentação. Tá legal? Sim. E aqui, ó, no desenho da orquestra, vocês vão ver, como vocês viram lá na imagem da orquestra tocando, além do bandoneon, além do violino, vocês vão ver lá o violoncelo, que é aquele instrumento que a pessoa toca sentada com o instrumento no meio das pernas, vocês viram? Aquele é o violoncelo. Tem aquele maior, assim, ó, grandão, que a gente toca em pé, vocês já viram aquele? Aquele é o baixo, né, o contrabaixo. Tem um, pessoal, que parece muito com o violino. Ele é só um pouquinho maior que o violino. Ele chama viola. Vocês vão ver lá também a viola. Né? Oi? Tem uma viola? Mas não é aquela viola que parece um violão, não. É uma viola que parece um violino. Ela tem uma desse? Ela toca? Que legal. Olha. Sanfona? Ah, pois é. Pessoal, tá combinado? Sim. Será que a gente já pode passar para eles ou passa para os professores? O que vocês acham melhor? Tá. Combinado, então. Isso. Ótimo. Pessoal, ó. Muito obrigado pela participação de vocês. Vocês são muito educados. Vocês têm uma escola muito bonita. Cuidem da escola, né? Não deixem as pessoas estragarem a escola, né? Aproveitem bastante a escola e sejam pessoas muito inteligentes, tá bom? A vida inteira. Tá bom, pessoal? Eu também agradeço vocês. Obrigado. Pra gente ter essa oportunidade. Obrigado. Porque eu acho que coisas que eu descobri hoje também, meus alunos descobriram, porque tinha muitos instrumentos aí que eu... Pois é. A gente confunde um com o outro, às vezes, né? Ter uma oportunidade dessa. É. Muito obrigado. Legal, eu que agradeço. Pessoal, e quem vai na apresentação? Olha, quero ver todo mundo lá ganhar um brinde bem legal da orquestra e ver o Rufo tocando, ver o bandoneon, um instrumento, como eu falei, veio lá da Alemanha, foi para o Uruguai, foi para a Argentina, né? Ajudou o bandoneon. Pessoal, o bandoneon, ele é tão importante, mas tão importante. Pessoal, só uma última coisa, ó. Eu esqueci de falar, o bandoneon é tão importante, mas tão importante, né? Ele veio lá da Alemanha, aí foi para o Uruguai, para a Argentina, e ele foi o instrumento fundamental para a criação desse ritmo, que é o tango, que é um ritmo conhecido no mundo inteiro, né? Então é um instrumento muito importante mesmo, né? E vale a pena conhecer o Rufo, tá bom? Então tá bom, obrigado pessoal, boa tarde e até uma próxima oportunidade. Valeu! Surpresa! Mas ó, bem legal. Valeu, gente!